Aí vê se também já saiu do Brasil e veio pra cá, pra Ushuaia, na Patagônia, para a cobertura do único brasileiro a participar de uma corrida de trenó. Como você descobriu o campeonato de trenós? Porque pra gente no Brasil é uma novidade. Então, eu vim aqui no verão, conheci o Alberto Cicciero, que é o dono do Dianos del Castor, esse centro invernal que coordenou toda a corrida, né? E ele me, como eu, ele sabia que eu tinha cães nórdicos, cães de trenó, mas esses cães de trenó nórdicos que eu tinha nunca haviam pisado na neve, só exposição de beleza mesmo no Brasil. E ele me convidou, mandou o convite, aí eu mandei meus cães 2 meses antes para ele treinar, não tinha neve ainda. E aí foram se adaptando, foi chegando a neve, aí eu cheguei logo depois e a equipe estava pronta para a corrida já. E para quem não conhece a corrida de trenós, que está acostumado, nosso mundo de exposição, que a gente está acostumado todo final de semana a ver esse mundo lá. Uhum. Que você pode falar, que você pode explicar um pouquinho mais como funcionou, quantos quilômetros de corrida? Então, lá, a gente nunca havia trazido os cachorros para cá, eles conheceram a neve agora. É muito legal tirar um pouco eles daquele mundo de exposição e trazer eles pelo meio do seu habitat mesmo, né? E eles gostam disso, né? A gente fez 10,5 km, que é a categoria raças puras, né? Que eu fui com os malamutes siberianos. E eles adoram isso, são 10,5 km aproximadamente. A gente faz uma volta entre as montanhas, volta aqui. E isso é um esporte para eles, é o que eles sabem fazer de melhor, assim, que vem direto da sua raça, do sangue deles de verdade. Julinho, como que é sair da exposição no Brasil, que você está acostumado com isso todo final de semana, vir aqui no fim do mundo e conseguir levar, ser um azarão aí pra gente, porque a gente não está nesse meio, não está nesse monte de gelo, nesse monte de neve. Os cães não estão preparados para isso como os dos sul-americanos estão. Você não está preparado para isso como eles estão. E você chegar aqui e pegar o primeiro lugar na sua categoria. Ah, é muito bom. Eu estou muito feliz. Todos os amigos aqui apoiando a única equipe brasileira, né? É muito bom. A gente treinou bastante para que acontecesse isso, mas eu não esperava o primeiro lugar, né? Então, melhor ainda. Os cães estão ótimos, adoram fazer isso. Pela primeira vez foram muito bem. E é isso, eu queria agradecer a todos que torceram por mim, né? E falar que eu vou levar o prêmio para eles lá no Brasil com muito orgulho e prazer. Legal, Julinho. Parabéns aí pelo resultado. E o Brasil inteiro torceu, a gente veio aqui cobrir também isso. Que acho que é importante a gente ter algo diferente no Brasil, não ficar sempre na exposição, mostrar o que acontece no mundo também. Uhum. E eu acho que isso aqui ninguém nem tem noção de como que é. Legal, só quem então participou realmente. Parabéns mesmo. Muito obrigado, Alex.